Os 20 benefícios da semente de feno grego para a saúde. Os benefícios da semente de feno grego para a saúde são variados. Pois, a semente de feno grego possui uma grande quantidade de nutrientes que são essenciais para a saúde geral do corpo. Além disso, a feno grego é uma erva cujas folhas e sementes foram usadas desde milênios. Tradicionalmente, a semente de feno grego tem sido usadas como um condimento para promover uma melhor saúde do cabelo. Mas pesquisas recentes indicam que ele podem fazer muito mais do que isso, desde adicionar sabor aos pratos e controlar o diabetes até induzir o trabalho de parto. A semente de feno-grego tem diversos benefícios para a sua pele, cabelo e saúde. Então, confira agora os 20 benefícios da semente de feno-grego para a saúde e benefícios da semente de feno-grego para combater o envelhecimento. A semente de feno-grego podem ter benefícios surpreendentes para a sua pele incluindo a eliminação dos sinais de envelhecimento, como rugas e linhas finas. As sementes de feno grego germinadas mostram uma quantidade significativa de atividade antioxidante e combatem os radicais livres que aceleram o processo de envelhecimento. O iogurte tem ácido láctico que esfolia suavemente a pele. Ele também deixa a sua pele com uma textura mais suave. Ingredientes Uma colher, sopa, de semente de feno grego embebidas durante a noite. Uma colher de sopa de iogurte natural. Modo de preparo: Misture a semente de feno grego e o iogurte até formar uma pasta lisa. Aplique esta pasta em seu rosto. Mantenha por 30 minutos e depois enxague com água fria. Benefícios da semente de feno grego para a saúde dos rins: A ingestão da semente de feno grego tem sido associada a um melhor funcionamento dos rins. A semente de feno grego tem flavonoides polifenólicos que melhoram a função renal e impedem a deterioração das células, formando uma membrana à sua volta. Benefícios da semente de feno grego para ter um cabelo brilhante. Para ter um cabelo com mais brilhante, tente usar uma máscara de cabelo de semente de feno grego. A semente de feno grego contém licitina, uma substância emocionante. Quando embebida em água, a semente de feno grego produz uma substância que transmite brilho ao seu cabelo. Ingredientes: 2 colheres, sopa, da semente de feno grego. um xícara de água. Modo de preparo: embeba a semente de feno grego em água fervente e deixe durante a noite. Quando a semente de feno grego se torna viscosa ao toque, moa até formar uma pasta. Aplique a mistura em seu couro cabeludo e raízes e, em seguida, ao longo de todo o comprimento do seu cabelo. mantenha por 30 minutos e lave-o. Feno grego. Benefícios da semente de feno grego para combater a acne: Aqueles que estão sofrendo de acne podem encontrar na semente de feno grego um alívio na acne, pois ela é muito eficaz no livramento da acne. A semente de feno grego tem um composto chamado de ozenina, que tem propriedades anti-inflamatórias e antibacterianas e isso ajuda na luta contra a acne. Ingredientes: 4 colheres sopa, de semente de feno grego embebidas durante a noite em água. 4 xícaras de água. Modo de preparo: Adicione a semente de feno grego na água e deixe cozinhar por 15 minutos. Esticar a água e deixe esfriar. Usando um algodão, passe a água em seu rosto duas vezes por dia. Guarde o excesso na geladeira. Benefícios da semente de feno grego para hidratar a pele: A semente de feno grego pode ajudar a hidratar e nutrir sua pele e remover todos os vestígios de secura. A semente de feno grego impede que sua pele fique grossa ou seca. A textura escorregadia hidrata a pele. Ingredientes: Uma colher, chá, de semente de feno grego em pó. Uma colher, sopa, de água. Modo de preparo: Misture o pó de semente de feno grego e água para fazer uma pasta lisa. Usando uma bola de algodão, aplique a pasta em todo o rosto. Mantenha-o por meia hora. Enxague com água. Benefícios da semente de feno grego para ajudar a prevenir o câncer. Estudos têm demonstrado que o óleo extraído de semente de feno grego pode ajudar a combater o câncer. Um estudo conduzido para investigar os efeitos anticancerígenos da semente de feno grego descobriu que o óleo de semente de feno grego luta contra certas linhagens de células cancerígenas. Benefícios da semente de feno grego para combater a quebra de cabelo. A semente de feno grego é extremamente eficaz no fortalecimento do cabelo das raízes e tratamento de problemas foliculares. A semente de feno grego tem hormônios que ajudam a promover o crescimento do cabelo. A semente de feno grego é uma boa fonte de proteína e ácido nicotínico que fortalece o eixo do cabelo e evita quebra de cabelo. Ingredientes: Uma colher, sopa, de semente de feno grego. Um xícara de óleo de coco. Modo de preparo. Coloque o óleo de coco e semente de feno grego em um frasco. Sele o frasco e armazene o por três semanas em um lugar fresco, longe da luz solar direta. Coe o óleo e use-o para massagens com óleo. Benefícios da semente de feno grego para combater e ajuda a digestão. Para aqueles que sofrem de doenças do estômago, a semente de feno grego pode ser uma benção. É um tratamento eficaz para gastrite e indigestão. A semente de feno grego ajuda a prevenir a constipação. Bem como problemas digestivos criados por úlceras de estômago. Isso ocorre porque a semente de feno grego é um tônico digestivo natural, e suas propriedades lubrificantes ajudam a aliviar o estômago e os intestinos. Benefícios da semente de feno grego para combater e prevenir ataques cardíacos: a semente de feno grego exibe um efeito significativo sobre a saúde cardiovascular. A semente de feno grego protege o coração de danos sérios durante um ataque cardíaco. Os ataques cardíacos são uma das principais causas de morte, e ocorrem quando uma artéria que leva ao coração fica obstruída. A semente de feno grego impede danos adicionais ao coração e neutraliza o estresse oxidativo, que ocorre durante um ataque cardíaco.